Começou a transmitir, tá, pessoal? Oi? Não, como sempre. Boa noite, pessoal. Estão me ouvindo? Boa noite, estou ouvindo. Joia, Makoto. Doutor Alexandre, André, estão me ouvindo? Vamos só esperar o doutor Alexandre e o André. Aqui está tudo certo. Está nos ouvindo, doutor Alexandre? Boa noite a todos, pessoal. Vamos só aguardar mais um instante, doutor Alexandre. A gente estava conectado até pouquinho, deve ter tido alguma alteração lá. Só mais uns instantes. Interessante. Oi, doutor Alexandre, tá me ouvindo? Sua imagem já voltou para mim aqui. Tá bom o áudio aí para vocês? Podemos começar, doutor Alexandre? Está me ouvindo, doutor Alexandre? André, Alex, a gente não está recebendo o áudio do doutor Alexandre, viu?
Pronto, está resolvido já. Pronto, obrigado, doutor Alexandre. Bom. É que os técnicos que eu contratei, eles não são muito eficientes. Pois é, doutor Alexandre. Bom, pessoal, então vamos começar a transmissão. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos os participantes, agradecer a disponibilidade do doutor Eduardo Makoto e do doutor Alexandre Filippo, tá? Para estar nessa noite aqui, para a gente fazer esse evento, tá bom? Eu vou iniciar apresentando o caso e vou mostrar a tomografia, a gente pode ir conversando, tá tudo pronto aqui, aí a gente já começa a cirurgia, tá bem? Então eu vou agora compartilhar, eu vou colocar a tela da tomografia e vou passar o caso para vocês e dar a minha impressão a respeito dessa paciente, tá? Estão vendo a tomografia aí? Sim. Joia. Então vamos lá. Essa aqui é uma menina de 16 anos. A queixa principal dela é obstrução nasal de longa data. Tá? Deixa eu só voltar aqui, botar aqui na... Aqui. Obstrução nasal de longa data. Ela usava corticoide nasal, tinha alguma melhora e aí nos últimos dois anos, passou a não ter uma resposta adequada com corticoide nasal, tá? Então vocês vão ver que ela tem um pequeno desvio de septo para o lado esquerdo, tá? Que está aqui. Aí num primeiro momento a gente até imagina, nossa... É um desvio bem pequeno, né? Mas esse é um aspecto interessante que a gente vai ver na endoscopia, que na endoscopia nasal ele não parece tão pequeno. Tá? E uma hipertrofia de cornetos, aqui ela está ciclando, né? Então, corneto esquerdo aqui está maior do que o direito, ele está sob predominância parasimpática nesse corte, nessa hora que ela fez a tomografia. Tá? E uma outra coisa que a gente pode observar nessa tomografia aqui também, é que ela tem uma face alongada, um padrão dolicocéfalo, né? Então, um palato bem ogival aqui, tá? Uma fossa nasal um pouco mais estreita, tá? E isso levou a uma outra alteração aqui, que é a ocorrência desse cisto de retenção no seio maxilar esquerdo. Porém, ela é absolutamente assintomática do ponto de vista sinusal. Ela só tem obstrução nasal, pouco espirro, pouco prurido, pouca coriza, e a obstrução nasal na escala visual analógica é em torno de 6 a 7. Tá? Só que o que dá para perceber ó, também nessa tomografia, eu vou colocar nesse corte aqui, não sei se vocês estão conseguindo acompanhar, é que a drenagem do seio maxilar esquerdo ela não é tão aberta assim, né? O hiato semilunar ele não está dos melhores ali. Tá? Diferente do lado direito, que a gente consegue ver ainda, né? Um ciforme bem certinho aqui. Do lado esquerdo, isso não parece ser tão aberto assim. Tá? Então, uma das questões em relação a essa cirurgia é que além da septoplastia e da turbinoplastia que a gente vai fazer, vale a pena abrir o seio maxilar e remover esse cisto, se ela é assintomática do ponto de vista nasossinusal? E eu gostaria de ouvir doutor Alexandre, se quiser comentar. Olha, volta essa tomografia bem para frente, os cortes anterior ao corneto inferior. O que é mais importante é ver esses cortes mais anteriores. Ok. Aí. Opa. E agora vai bem devagar, indo para posterior. Tá bom assim, doutor Alexandre?
mais para trás, aí, mais para trás, mais para trás. Não é, olha, dá para perceber que não é tão assimétrico as aberturas piriformes. Então, o parato subiu, o septo desviou um pouco, mas muito pouco. Isso, teve pouco desvio mesmo, né? Embora ela tenha esse padrão. Makoto, quer comentar alguma coisa em relação a esse corte coronal? O que eu posso afirmar é isso. Perdão, o que eu doutor, posso dizer, o que dá para perceber, o que dá para perceber. Pode falar. Peraí. Olha. É o seguinte, ela dorme do lado direito. Se você observar a abertura piriforme do lado direito, a fossa nasal do lado direito é menor do que a fossa nasal do lado esquerdo. Então, o seio maxilar do lado direito é menor do que o seio do lado esquerdo. E, embora seja pouco, o corneto inferior direito, ele é sempre inferior à projeção do corneto inferior esquerdo. Você olha pelo osso, não pelo parênquima. Entendi. Makoto, você quer comentar alguma coisa? Boa noite, Fabrício. Primeiro, agradecer seu convite, é um prazer estar aqui com você e com o Dr. Filipe. Estou aqui para aprender com vocês aqui. Vocês são dois grandes cirurgiões, então vai ser uma coisa bem legal. Acho que o que eu poderia falar para você, só para tomar um pouquinho de cuidado, acho que na hora da turbinoplastia, que tem essa pneumatização, né, do seio maxilar para o interior da inserção óssea aí da concha inferior, né? Às vezes, se a gente vai muito, muito agressivo, isso mesmo, às vezes a gente vai muito agressivo aí, pode abrir para o interior do seio maxilar. Você tinha perguntado em relação ao cisto, eu acho que se você não fosse operar esse paciente, eu não operaria o cisto isoladamente, sabe? Mas como você vai ter que fazer uma cirurgia para a obstrução nasal dele, eu normalmente já abordaria esse cisto também, porque eu já estarei operando, mas por causa disso, né? Não como uma indicação somente pelo cisto. Mas, de novo, é um prazer estar aí com vocês. Viu? Vamos ver se a gente consegue fazer esse delay andar aqui. Perfeito, Makoto. Obrigado. Eu também corroboro da mesma opinião. Se fosse só pelo cisto, não teria indicação, né? Porque ela é assintomática. Mas a gente já está com ela e anestesiada, e depois eu vou mostrar para vocês, quando eu for fazer o maxilar, a gente vai parar a cirurgia, eu vou colocar de novo a tomografia, e aí a gente vai conversar sobre um aspecto também no axial, em relação à espessura da parede, que é um sinal de que esse seio maxilar realmente não funciona tão bem assim. Tá bom? Vamos começar a cirurgia, então? Pessoal que está nos assistindo, primeiro, mais uma vez, obrigado pela participação, e vocês podem ir mandando perguntas pelo chat ali, tá bem? Então, vamos começar a cirurgia. João, você coloca daí a câmera ali em cima, vem, só não derruba nada, né, João? Bom, pessoal, vou só mostrar como é que é o nosso layout aqui para vocês, tá? A torre fica na nossa frente. Basicamente, tudo que eu aprendi de cirurgia endoscópica, eu aprendi com o Dr. Alexandre Filippo, é onde eu fiz a minha residência. Então, a gente tem basicamente os mesmos hábitos aí, tá? A gente coloca a torre de frente aqui, tá? Quando tem etmoidectomia e cirurgia para seio frontal,
aí a gente não cobre o olho. Mas para septo e turbinoplastia, ou eventualmente maxilar, a gente cobre o olho. Por que não cobrir o olho no etmoide? Para a gente poder abrir e olhar de vez em quando a coloração da mucosa, se está com quemose, se não está. Do ladinho a gente coloca o sabonete aqui, tá? É uma colher de sopa para o resto de soro, né? Uma colher de sopa de degermante, tá? E uma compressa aqui do lado para ir secando, tá bem? Essa paciente já está com um vaso constritor, eu não fiz nenhuma infiltração, agora a gente vai olhar então lá dentro do nariz. Vocês podem ir comentando, pessoal, nesses intervalos, apesar do delay, eu acho que a gente vai conseguir se comunicar aí. Colocou um algodão com vaso constritor. Então aqui. Fossa nasal direita. Tá? Você vê que é uma fossa nasal mais estreita mesmo, né? Concha média direita. Ó, o que eu posso dizer é que a imagem é absolutamente espetacular. A imagem não é boa, é espetacular. Eu acho fantástico. Perfeito, perfeito. Aqui que eu chamo a atenção, pessoal, especialmente quando a gente está começando, a gente olha na tomografia, você vê, ah, parece que não é um desvio tão grande, né? Não tem. Mas quando você olha com o endoscópio, já não fica tão pequeno assim esse desvio, né? Então você pensa, bah, precisava, de repente nem precisava operar esse desvio. Mas a gente já começa a achar que não fica caprichoso se deixar esse desvio assim. Só que essa menina tem 16 anos. E pode ser que aconteça na vida dela, mais adiante, uma vontade de fazer uma rinoplastia. E aí esse aspecto é importante da gente considerar em relação à preservação da cartilagem. Vocês vejam que ela tem uma visão de base. Aqui que o tubo está puxando um pouquinho, mas ela tem uma visão de base praticamente normal, tá? Ela não tem desvio caudal e não tem desvio em área 2, tá? Ela começa esse desvio mais para cá, tá? Então, o que eu planejei para essa cirurgia? Eu vou fazer um acesso setorial, tá? Eu vou tentar remover essa parte aqui da crista da maxila, tirar um pouco de cartilagem até essa região aqui, tá? Da área 4, e aí nós vamos depois suturar, tá bem? Eu acabei não infiltrando com nada aqui, então nós já vamos começar. Bisturi? Pessoal, é uma cirurgia ao vivo, então pode sangrar, pode rasgar a mucosa, pode perfurar o septo, mas é uma cirurgia como se fosse qualquer outra. Então, se acontecer isso, a gente vai ter que resolver. Tá? Então, isso é a vida real, na verdade. Né? Então, vou fazer uma incisão mais ou menos aqui. Um pouco mais. Nunca vertical. É bom menosprezar o septo e concha, né, Fabrício? Quando a gente começa a achar que está muito fácil, a gente erra. Exatamente. Essa incisão pode ser feita com cautério, pode ser feita com bisturi, vai da preferência de cada um, né? Sei como vocês fazem mais aí. Não, pode ser esse aqui. Então vamos lá. É, acho que pode ser um pouquinho mais forte. Não, acho que tá bom, acho que tá bom. É, eu já perguntei para ela antes se ela tinha algum interesse... Me dá o bisturi de novo? Se ela tinha algum interesse em fazer uma rinoplastia mais tarde, né? Ela disse que não. Mas a gente nunca sabe, né? E depois sempre é difícil de conseguir cartilagem, né? Então, a gente tenta ser... Eu tenho tentado ser o mais conservador possível nessa situação específica. É claro que isso não dá para fazer em todo mundo. Nem sempre todo mundo vai ter um desvio mais posterior, né? Então, nem sempre isso aí vai ser possível, tá? Então, já descolei aqui da cartilagem. Agora vou tentar descolar aqui da crista, que é uma areazinha já naturalmente mais difícil, né? E que às vezes até dá uma laceração. Eu gosto de devolver a cartilagem sempre, viu, Fabrício? Não sei se... Não sei se vai ajudar para uma rinoplastia futura e tal, mas eu acho que até mantém mais a estrutura septal depois, sabe? Interessante essa ideia, sabe, de devolver a cartilagem. Mas aí você, por exemplo, tiraria ela fora e depois
coloca uma parte que seja mais reta, meio solta, assim, dentro do septo, Makoto? Isso, quase isso mesmo. É que aqui, a nossa conduta aqui, a gente acaba fazendo aquela técnica da... que na literatura é chamada de ressecção submucosa, né? Que é, basicamente, você acaba deixando só o L estrute. E aí, o que eu faço é isso. Eu ou tento retificar, ou eu tiro só o que... Eu recorto o que está desviado, devolvo a cartilagem, mas eu suturo a cartilagem aí dentro para ela não ficar muito, muito bamba, sabe? Eu vou ser bem sincero, eu não sei te dizer se isso muda a evolução, se vai ajudar no futuro se ela quiser fazer uma rino, mas eu acabo fazendo isso de rotina. Tesoura de... pode ser de corneto? Ok. Deixa eu secar aqui um pouquinho. Vou só cortar aqui embaixo para soltar o retalho. E vocês costumam fazer cirurgia de septo por vídeo, doutor Alexandre ou Makoto? Doutor Alexandre, costuma fazer cirurgia de septo por vídeo? Alguém perguntou o que usa para vasoconstrição. Na verdade, aqui eu só usei oximetazolina. Eu nem infiltrei, na verdade. Ah, tá, você pode... eu a minha opinião é o seguinte. Formão, sim? Eu sempre digo que a melhor maneira de fazer o CEP, para mim, é sem vídeo. Mas eu sempre faço com vídeo, porque eu tenho um monte de residente. E eu tô tão habituado que eu acho que, como eu faço tudo com vídeo... Você tem preferência, Makoto, de fazer por vídeo ou não? É, comigo é a mesma coisa, doutor Felipe. É, eu também... eu aprendi no olho, eu geralmente faço tudo no olho, septo. Mas aí os fellows, tudo, acabam falando, oh, quer ver e tal, e às vezes eu acabo colocando vídeo mais para mostrar. Esse aspirador está desligado. Se não se importar, Fabrício, vou até te ajudando aqui, ó, o Gerson Masp falou que ele gosta de incisar o retalho pelo assoalho, porque ele acha que fica mais seguro para não rasgar. Vou te falar também que tem uns contemporâneos meus de residência que estão assistindo aqui tua cirurgia, estão gostando bastante. O Rogério Nunes, que é um amigão meu aqui que fica na medicina do ABC, aqui te assistindo, viu? Ah, legal, legal, legal. O objetivo aqui é realmente a gente, testar a ferramenta de streaming como método auxiliar e, na verdade, conversar sobre cirurgia. Essa é uma das cirurgias que a gente mais realiza na especialidade, né? Então, tirei aqui já um pedaço da cartilagem, agora vou tentar descolar a crista da maxila do outro lado, sem rasgar, né? Eu, particularmente, quase nunca faço cirurgia por vídeo, de septo, né? Tenho preferência de fazer sempre com visão direta. Mas essa é uma situação... para septo setorial, que eu acho que é interessante, sabe? Formou? Ok. Tá. Vai. O Alex chegou a perguntar, né, da solução aqui de vasoconstritor. Você chegou a responder, Fabrício? É, aqui, na verdade... eu usei só oximetazolina mesmo, sabe? Não fiz nenhuma infiltração. Mas a gente tem usado ropivacaína sem vaso. A ropivacaína ela já tem um efeito vasoconstritor. Ou então xilocaína mesmo, né? Na infiltração. Mas eu confesso que eu infiltro muito pouco o nariz, sabe? Mesmo para fazer septo normal, eu infiltro um pouquinho aqui na frente... e não muito mais. Às vezes eu uso 2 ml para toda a cirurgia. E,
E eu não tenho o hábito de usar adrenalina pura, sabe, que o pessoal usa. Fica, eu acho que bem interessante, assim. Mas eu não consegui pegar prática, assim, de usar adrenalina. Pedacinho da crista aqui, da maxila. Legal. A Liz, que é R3 do SEMA, está te perguntando se você está usando endoscópio de 0 ou de 30, Fabrício. Ah, eu aprendi com o Dr. Alexandre sempre usar de 30, pelo princípio de que o seu instrumento não fica competindo, né, pelo mesmo espaço. Mas eu acredito que isso não é uma lei, né, que a pessoa que opera com zero grau não vai conseguir o mesmo resultado ou até melhor. Então, é uma questão de treino. Eu acho que essa discussão se é 0, se é 30, se é 45, até para maxilar, para frontal, eu particularmente não vejo muita... É mais ou menos... Não vejo assim muita diferença. Vai muito da formação de cada um, né? Mas aqui eu estou usando 30. Aqui tem uma partezinha mais alta de desvio ainda. A parte inferior aqui a gente praticamente já conseguiu remover. É claro que está sangrando um pouquinho mais, né? Cirurgia ao vivo é assim, né? Mais tranquilo. Consegui não lacerar o outro lado. Por enquanto. Tesouro de corneto. Agora a gente vai rebater esse retalho aqui. Opa. E aí vou cortar mais um pouquinho aqui em cima. Seguro. Daqui a pouco a gente já olha como é que está o resultado. Tesoura. Cortar mais ali. Ok. Acho que está quase bom aqui. Jacaré. Agora parece que está meio bagunçado, mas assim que a gente colocar o retalho de volta, já vai dar para ter uma noção melhor. O aspirador está funcionando, né? Ó, aqui embaixo ainda tem... Não, é memória. Ó. Depois a gente vai voltar, o septo vai encher de sangue, aqui ainda posso melhorar um pouquinho, não sei se vocês conseguem ver aí, mas essa parte mais superior ainda é possível melhorar um pouco aqui, porque tem osso ainda. Então já vamos fazer isso. Vou descolar mais um pouco ali. Vocês costumam infiltrar com o que, Makoto? Tudo bem aí, João? Tesoura? Tá me ouvindo? Pô, aí, desculpa a demora, Fabrício. Deu uma saída aqui do ao vivo. Comecei a escutar agora de novo. Eu costumo... Putz, eu concordo contigo. Eu não gosto de infiltrar muito a solução. A gente acaba fazendo uma solução de xilocaína com adrenalina, acaba dando 1 para 100 mil, né, da adrenalina. E eu infiltro acho que um pouco mais que você, mas depois de... Eu geralmente uso a seringa de 3, eu acabo infiltrando um de cada lado com a seringa de 3, depois eu acabo complementando a infiltração até com soro, quando eu quero fazer descolamento, sabe? Ou dar uma engurgitadinha na costa, descolar aquela região de tudo para facilitar a dissecção. Jacaré? Sangue, depois de uma edição certinha, a impressão que você tem é que não tem sangue nenhum. É bem isso, doutor Alexandre. E jacaré? O doente está vivo, né? A gente opera doente vivo.
Obrigado, Makoto. Me dá uma Blacksley reta. Tirar um pedacinho aqui. Pronto. Acho que o Cláudio Cal perguntou para você se você faz uso de algum hemostático, Fabrício. Ah, perfeito. Ótima pergunta. A gente tem por hábito, eu tenho por hábito de fazer transamin em 100% dos pacientes, sabe? Ele não é um hemostático, na verdade ele é um antifibrinolítico, né? Mas eu tenho esse hábito de fazer o transamin, então, na indução. Normalmente faz 10 por quilo. De modo geral, adultos são 4 ampolas, que vai dar 1 grama de transamin, né? Mas durante a cirurgia, assim, eu acabo usando muito pouco Surgicel, sabe? Excepcionalmente, muito pouco. Tesoura? Excepcionalmente, eu uso um pouco de Surgicel, mas eu não gosto muito, porque ele dá um processo inflamatório bem significativo, e aí, às vezes, é isso que é o que a gente não quer na cirurgia, né? Tesoura de novo. Só vou cortar esse pedacinho ósseo aqui, ó. Aí acho que a coisa vai ficar melhor. É, Surgicel dá bastante fibrose mesmo. Sabe que a gente estava tendo muita sinéquia nas cirurgias de epistaxe, porque a gente estava colocando Surgicel, às vezes, nos locais de sangramento, e a gente resolveu tirar o Surgicel mesmo nessas situações para não ter sinéquia. Come para frente? É, especialmente para também para cirurgia para seios da face, né? Eu também tento evitar. Às vezes você fica meio suspeitando que vai dar um sangramento pós-operatório, enfim, aí a gente usa, mas se não, de modo geral, não uso também. Mas o transamin, sim. Tupiu? Pronto. Depois, no final, eu vou fazer uma revisão. Eu costumo fazer isso também no final da cirurgia, revisar o septo, às vezes fica algum desvio caudal, que você precisa fazer alguma correção adicional, mas de modo geral, vem um soro. Vamos dar uma lavadinha ali, já vai dar para ver melhor. Soro. Posso? Pode jogar. O soro tá morno? Não. Ok. Depois a gente vai suturar isso aqui, aproximando. Acho que tá bem razoável, né? O que vocês acharam aí? Perto do que tava, né? Tá ótimo. O aspecto já tá melhor, deu para preservar a cartilagem. Tem alguma coisa aqui ainda em cima que poderia melhorar, mas isso não é tão relevante do ponto de vista funcional, penso eu. Ok? Vamos pro corneto então? Me dá um algodão? Eu vou botar do lado de lá um algodão. E aí vamos fazer o corneto do lado de cá primeiro. E aqui já vai fazendo uma hemostasia. Tem mais um algodão? Vocês têm cotonoide bem à vontade aí, Makoto, em São Paulo? Convênio autoriza? Na escola é fácil? Olha, acesso nos hospitais privados, tem sim. Mas eu não uso. Eu não costumo usar cotonoide nas cirurgias mais funcionais. Mas eu prefiro usar algodão mesmo. Perfeito. Soro? Botar um sorinho. É uma fossa nasal bem estreita mesmo. Eu vou sofrer aqui, mas vamos embora. Você vê que é bem estreitinho. A diferença do cotonoide, assim, é mais interessante, por exemplo, nas cirurgias que o Dr. Felipe faz, né? De base de crânio, tumor que vai pro sistema nervoso central, que aí realmente precisa do cotonoide, né? Mas para as nossas cirurgias do dia a dia de otorrino, o algodão vai muito bem. Bom,
Eu vou fazer então uma turbinoplastia. A turbinoplastia não é uma técnica nova, né? Existem várias formas de fazer. Essa que eu aprendi com o Dr. Alexandre lá no serviço, eu não sei se o pessoal faz hoje assim ainda, mas é basicamente uma incisão vertical na cabeça do corneto e um traço aqui na parte inferior. Então vamos lá. Incisão vertical e uma incisão aqui, na verdade é só um risco, porque se rasgar no descolamento, ele rasga no nosso risco, tá? Esse aqui é um outro detalhe importante. O descolador aspirador, ele tem que estar bem fraquinho. Ele não pode estar forte, porque senão ele suga o retalho e você não consegue dissecar. Então o objetivo agora é fazer um descolamento subperiostal. Então, vamos ver se a gente consegue entrar subperiostal aqui. Vou dar uma bisturi de novo. Fazer mais um cortezinho ali. Como ela é novinha, eu fiz um corte mais superficial. Você tem que cortar o periósteo mesmo, senão não funciona. Ok. Então, vamos lá. Agora sim. Ih, era o aspirador que estava fazendo barulho aqui mesmo. Né? Então a gente acha o plano aqui em cima. Deu para ver ali que já é ósseo, né? Pronto. Então eu já estou com o plano na mão aqui. E agora a gente vai descolar lá para trás. Tá. Aí. Vai descolando como se fosse um septo aqui, né? Então agora a gente vai entrar no corneto. E fazer o descolamento. Sei como é que tá a imagem aí para vocês, tá bem? Aqui em seguida vai começar a aparecer uma artéria. Tá perfeita, Fabrício. Beleza. Essa artéria aqui é a que eu via no descolamento quando o Dr. Alexandre fazia. Aqui a gente já vai melhorar aqui. Realmente está sangrando um pouquinho mais. Como é que tá a PA dela? Hã? Ah, tá. É quanto mais baixo aqui pra gente melhor, mas tá tudo nota 10. Aqui já dá para ver o canal dela, não sei se vocês conseguem ver aí. Vou esperar um pouquinho aqui, que tem o delay. Mas é um canalzinho ósseo. Muito legal. Onde essa artéria ela passa da face meatal para a face septal. E quando eu vi isso pela primeira vez, com o Dr. Alexandre operando, eu fiquei maravilhado com essa imagem aqui. Tá? Mas, na verdade, essa artéria ela não interessa nessa posição. Por quê? Porque a artéria do corneto inferior, ela entra pela cauda, lá por trás. E ela é ramo da artéria nasal lateral posterior, né? Que é um dos ramos do pedículo esfenopalatino. Né? Então a nasal lateral posterior ela dá ramos para a concha média e para a concha inferior. Tá? Então, na verdade, para a gente aqui não interessa ela. Até se daqui a pouco eu conseguir, eu vou cortar ela. Primeiro eu estou passando o descolamento por baixo dela aqui. Tá? Aqui já vai ficar bem, ela bem individualizada. Às vezes eu consigo fazer esse túnel até lá no fundo, mas ela tem um padrão mais estreito de fossa nasal, então não vou conseguir, vou começar a cortar aqui embaixo para facilitar o escoamento do sangue também. E habitualmente a partir desse terço médio, Fabrício, a concha faz o osso da concha faz uma deflexão para a lateral, né? Então, às vezes, é mais difícil mesmo de ir até o final aí por dentro. Isso. Aqui eu vi que você fez a observação, muito bem observada, Makoto, da pneumatização, né, da inserção da concha inferior. Só que para eu conseguir seguir o descolamento, eu vou ter que quebrar aqui. Eu corro o risco de entrar no maxilar. Tá? Não tem grandes problemas também nesse caso. Mas a gente gostaria de evitar, né? Na turbinoplastia, acho que não vai ter muito problema, porque a gente roda o retalho, né? Então não vai ser nenhum grande estresse. Exatamente.
Doutor Alexandre, o senhor está aí? Pode ir. Eu aprendi turbinoplastia também com vocês aí do Sul, viu? Foi... O Renato que me falou bastante, aí eu comecei a fazer, é, putz, é muito legal, assim, é muito parecido. A única diferença que a gente, eu costumo fazer, eu não sei nem se o Renato ainda faz assim, mas é usando eu, a parte da cabeça, eu acabo comendo um pouquinho bem de leve com um cortante, até eu conseguir ver o meato inferior, aí eu faço a dissecção. Isso aqui tá ela, ó, a artéria. Eu até vou fazer o seguinte, eu vou cortar ela aqui. Vai dar uma sangradinha. Bom, vamos ver se eu consigo desviar ela e passar só por baixo. Vou quebrar mais um. Fabrício, o tema é, hemostático tá ainda na discussão aqui, viu? Tá na discussão. O Cláudio tinha perguntado se você já usou a Vitene. O Luiz Silva perguntou se você gosta de usar o Bleed, né? Que é hidroximetilcelulose em pó. E o Gerson Mas comentou que infiltrar soro ajuda também na hidrodissecção aí. Isso. Na verdade, a gente... aqui no Hospital Universitário, a gente tem Surgicel às vezes. Não é sempre. Surgicel. Então, fora isso, é raça mesmo, sabe? Então, a gente não tem muita opção. No hospital privado, Tesoura? No hospital privado, mesmo tendo disponibilidade, eu acabo não usando. No máximo, às vezes a gente usa cola de fibrina como hemostático e Surgicel. E era isso. A gente tem muita dificuldade aqui para convênio liberar. É uma realidade diferente de São Paulo, sabe? Ó, aqui eu estou chegando já no final do corneto. O objetivo aqui é descolar superiostal até o final, para a gente achar a artéria justamente no final, tá? Então, é um descolamento. Esse é um caso, digamos que eu talvez não editaria para botar na aula, porque é uma fossa nasal estreita, enfim, mas é um caso que a gente tem que operar no dia a dia, enfim. Então, é assim mesmo, né? A gente deixa o paciente com 30 graus, mais ou menos, ou 20 graus aqui. Aqui a gente já está chegando no final do corneto. Tesoura? Tesoura? Me dá um algodão grande, vou botar aqui. Mas, Fabrício, você falou do acesso, né, aos hemostáticos. Eu fico no SUS também, né? Então é zero de acesso. E mesmo no privado, Fabrício, não é todo hospital que eu posso chegar e falar, olha, eu quero tal hemostático, sabe? Tem muitos que não tem como, entra com uma PME, né? E aí, se você não tiver autorizado antes, você não usa. Por isso mesmo que, mesmo em privado, às vezes eu tenho que fazer aquele hemostático nosso lá da escola, sabe? Que a gente usa o gel foam, picota, vira uma pasta, mistura algum... um transamin junto, alguma coisa do tipo, assim, viu? Uhum. E vocês têm hábito de usar transamin tópico? Eu, particularmente, não uso muito, não. Mas eu sei bastante gente que usa. Mas aí acho que eles usam mais até em adenoide, sabe? Beleza. Agora, o transamin EV, realmente, meu anestesista já aplica na indução. Meu anestesista, né? Eu compartilho com o Ale Colombini, que eu sei que ele está na live aqui também, viu? Bom, então aqui, pessoal, a gente tem dois retalhos, né? Um retalho de face meatal e um retalho de face septal, que é o que a gente vai preservar, tá? Então agora a gente vai cortar aqui para retirar, tesoura de corneto, o pedaço da face meatal. Como eu falei, existem várias formas de você fazer essa cirurgia, né? E certamente o que eu aprendi com o Dr. Alexandre já acabei mudando ao longo do tempo. E na verdade, a gente vai acabar adaptando um pouquinho, né, o que vai aprendendo. Jacaré?
Pode ser. Tesoura, tá preso lá no fundo ainda. Uma mucosinha aqui de nada ainda, preso. Deixa eu ver se soltou agora. Ela tem um nariz bem estreitinho, que é pra... Tesoura, tá preso ainda. Aí não fica aquele barulho. Pronto. Ó, vou tirar o corneto, então. Lembrando que esse é o fragmento de face septal. É, desculpa, meatal. Uma face com mucosa e outra face óssea. Certo? Agora é que vem a diferença. Que é retirar o osso e procurar a artéria do corneto na origem dela. Tá? Eu posso dizer para vocês que na maior parte das vezes eu consigo identificar, assim, eventualmente eu não consigo identificar a origem dela. Né? Jacaré, tirar os ossinhos, a gente começa aqui na frente. Para não ficar poluída aqui a imagem. Ok, vamos seguir removendo o osso. Estou tentando fazer com um pouco mais de cuidado aqui, justamente para não entrar naquela pneumatização. Vamos ver se eu consigo. Enquanto isso, Fabrício, ó, o Gerson comenta aqui, ó, que aprendi com o Dr. Filipe a turbinoplastia na macro. Hoje eu uso vídeo, era com hidrodissecção e luxava a concha ressecando a mucosa e osso conchal. Na sua rotina, removes osso conchal? Acho que você mostrou já aqui no vídeo, né? É removido sim uma boa porção dele, né? E o Alex Filipe perguntou sobre a solução lá do Gelfuan. Na verdade, eu picoto bastante, Alex, o Gelfuan, coloco numa seringa de 20, aí eu ponho uma torneirinha três vias para conectar outra seringa de 20. Nessa outra seringa, você pode colocar ou corticoide ou transamin, e aí você faz aquela passagem de um lado para o outro, igual o surgiflor, né? E isso vira uma pasta também, vira uma pasta de Gelfuan. E é legal, dá para, na situação que você não consegue pegar o já pronto, a gente usa esse daí. Ah, então ela já. Tesoura? Bom te ver aí, viu, Alex? Tomara que esteja tudo bem aí. Jacaré? Prendeu o jacaré primeiro? Bom, já identifiquei o tronco da artéria, eu vou mostrar para vocês, é que a gente já está mais acostumado a ver. Então eu só vou limpar aqui e vou mostrar para vocês o tronco da artéria. Vou tirar um pedacinho da cauda, eu sempre prefiro ser mais conservador e conseguir tirar depois do que tirar demais e amputar aqui, tá? Um sorinho aí pra nós? Pode jogar. Pode jogar. Não, outra. Não. Aí. Me dá um algodão. Mostrar aqui pra vocês. Ó, na verdade aqui tá uma já, ó. Não sei se vocês conseguem ver aí, mas essa aqui é uma delas, tá? Só que aqui em cima tem outra. Depois a gente vai ver melhor, deixa eu tentar tirar um pouquinho mais o osso aqui. Que na verdade elas vêm de uma só, né? Que é a artéria que desce pro corneto inferior. A história da dissecção dessa artéria é interessante. Quando eu morava aí em São Paulo, eu trabalhava com o Dr. Alexandre, terminei a residência e eu trabalhava em Mogi das Cruzes também. Um empreguinho lá em Mogi das Cruzes. Aqui elas, ó. Isolar um pouquinho melhor essa aqui. E aí eu tive três epistaxes em 2007 e duas delas foi em Mogi das Cruzes. Então, aí eu vi o Dr. Alexandre dissecar a artéria aqui
eu vi o doutor Alexandre dissecar a artéria, mas ele dissecava mais aqui na frente. Então eu fui para o SVO, aí de São Paulo, para tentar dissecar mais. E claro, isso não é uma coisa nova, o doutor Navarro, que é de Bauru, né? Já tinha descrito muito bem a anatomia nasossinusal, vascular, inervação. E aí eu fui para SVO dissecar. E aí encontrei a raiz da artéria e a partir daí comecei a fazer essa técnica de tentar dissecar ela até o fundo. É, o curioso dessa artéria, se me permite, é que eu dissecava muito essa artéria na época que eu operava com microscópio, há 30 anos atrás. Isso. Aliás, foi o doutor Alexandre que trouxe, em 1977, né, doutor Alexandre? Teve com Prades e trouxe essa técnica com microscópio ainda para dissecar forame esfenopalatino. E tudo que todos que sabem operar epistaxe hoje devem ao doutor Alexandre, porque foi ele que trouxe esse conceito de dissecção do forame esfenopalatino, né? Mas esse é um outro tema. Bom, pessoal, então eu só vou mostrar aqui agora. A gente tem uma artéria aqui embaixo. Não sei se dá para perceber aí. Uma aqui, na ponta do aspirador. Assim. E a outra está aqui em cima, mas elas vêm desse tronco comum aqui, ó. Vou botar um algodãozinho aqui. Ali, ó. É o tronco comum, porque aqui está outra, ó, na ponta do meu aspirador. Deu para perceber isso? Ok? Muito bom. Até entrando nesse tema, o Fabrício, acho que é legal que você colocou falando em nasal lateral posterior, né? Isso daí foi falando dos estudos do professor Navarro, né? Que você falou agora do professor Navarro. Ele que Exatamente. Mostrava bastante, né, que os SAMOS já passavam divididos, né, nos cadáveres que ele estudava aqui do Brasil. Então, em teoria, não existe a esfenopalatina, né? É legal a gente citar mesmo todo esse conhecimento, esse desenvolvimento que a gente tem por brasileiros, né? Às vezes é tão mais fácil as pessoas verem as coisas de fora, né? Mas aqui no Brasil a gente tem muita coisa aí dos otorrinos brasileiros aí. Muito legal. O Navarro especificamente não era otorrino, né? Ele era dentista, anatomista, lá de Bauru. Exatamente, exatamente. Esse aqui é um outro aspecto que eu também aprendi com o doutor Alexandre, que é essa orientação mais horizontal aqui da cabeça do corneto. Eu sei, Makoto, que você então faz uma ressecção aqui, e o que eu aprendi, na verdade, foi fazer uma quebra de ângulo aqui com o doutor Alexandre. Tá? Tá bem fraquinho? Fraquinho. Legal. Vai, fraquinho. O pessoal faz crossfit aqui, tá muito... Vai, fraquinho. Tem que ter cuidado para não entrar novamente. Deixa eu mais... Jacaré? Ó, então a gente quebrou aquele ângulo aqui. E o doutor Alexandre sempre falava que esse ângulo aqui, ele é bem importante, realmente... Aqui eu não quero quebrar muito, porque eu estou com receio de entrar no seio. Então, eu vou deixar assim. Jacaré? Ok? Tá. Makoto, você tem o hábito de fazer alguma cirurgia na concha média? Para obstrução nasal? Olha, para obstrução é muito difícil eu abordar na concha média, sabe? Eu estou até ficando mais corajoso ouvindo o que o pessoal tem feito no Brasil, mas eu não... Para concha média de obstrução, só naqueles casos que a concha média desce muito, e mesmo assim não é minha rotina não, viu, Fabrício? Tá. Então eu vou mostrar uma coisa aqui da minha rotina. Eu tenho feito isso nos últimos anos, até queria ouvir a opinião do doutor Alexandre.
porque aqui no sul, especialmente, a gente costuma ter muita variação de temperatura, né, no mesmo dia. E isso para o nariz a gente sabe que é ruim. Vou tentar só quebrar um pouquinho aqui o ângulo. E aí alguns pacientes, eles depois da cirurgia, eles falavam que o ar passava, mas sentia congestão. E a minha percepção foi de que era a concha média, encostando no septo e no meato médio, é que dava essa sensação de congestão, mesmo com a parte inferior aqui bonita, sabe? Então eu comecei a diminuir o volume da concha média. Só que para diminuir o volume da concha média, não tem uma técnica muito elegante, vamos dizer assim. Então vocês vão ver que eu como a concha média como se fosse uma bolacha, pela beiradinha aqui. Tá? Depois a gente vai cauterizar aqui. Eu ainda não achei nenhuma forma mais elegante de fazer essa redução volumétrica da concha média, mas o princípio aqui é reduzir para que ela não encoste em nada, mesmo numa crise de rinite, né? É claro que aqui, às vezes, a gente pega a artéria e sangra. Legal. Mesmo. Boa ideia. E depois eu vou cauterizar aqui, vocês vão ver. Parece que fica meio bagunçado. Deixa eu te perguntar uma coisa, Fabrício. Oi, come? Do meu ponto de vista, uma coisa que eu tenho percebido que acho que é o calcanhar de Aquiles aí da turbinoplastia é a cauda, naquela região da cauda que não tem mais osso, sabe? Quando você tem uma rinite muito intensa. Nesses pacientes eu tenho até cortado mesmo um pouco mais da cauda no final, depois que eu faço a turbinoplastia. Você tende a abordar a cauda, prefere deixar para proteger osso tubar, essas coisas? O que você costuma fazer? É, boa pergunta, Makoto. Eu tiro a cauda em 100% dos pacientes. Eu sei que o Dr. Alexandre vai me criticar, porque ele, até quando eu estava em São Paulo, ele preservava a cauda. Mas eu já reoperei vários pacientes que tiveram turbinoplastias ou turbinectomias parciais da metade anterior. Especialmente paciente que é dependente de vasoconstritor, ou então... Como para frente? Vocês estão vendo aqui, ó, está em vasoconstrição, né? Já tirei um pedaço do corneto e o médio está grande aqui, ó, encostando no septo, encostando aqui no meato médio. Então essa é a razão de eu fazer essa redução aqui. Mas voltando à resposta, então, Makoto, você vai ver que no final eu removo 100% das caudas dos pacientes e cauterizo. Só que fica uma área cruenta, então ali realmente... É o que eu estou fazendo aqui, o Luciano Gregório que me convenceu a fazer isso. Deixa eu só mandar um abração aí pro Alex. Ô Alex, vamos tomar uma em Fortaleza, assim. E aproveitando, Fabrício, tem uma pergunta da Mariana Azevedo. Ela pergunta: quando ocorre laceração da mucosa septal, como costumam corrigir? Utilizam mucosa do corneto? Deixam splint por quanto tempo? Ótima pergunta mesmo. Algodão? Só vou comentar aqui, ó. Então eu fiz uma redução de volume, depois eu vou queimar aqui a artéria do corneto médio, ela passa pela barriga dele, tanto que às vezes a gente está comendo aqui, começa a sangrar bastante, não tem problema nenhum, você bota um algodão ali e vai parar, tá? E é claro, onde cauterizar vai formar uma crosta, mas é no corneto médio, então ele não tem um impacto tão grande de ar ali a ponto de dar grandes problemas, e essa crosta cai depois e você vê o aspecto pós-operatório. Você consegue enxergar o meato médio com mais facilidade, você vê que tem bem mais espaço. Bom, então esse lado já está mais ou menos preparado, agora a gente vai para o outro lado. Vou deixar tudo assim, porque depois nós vamos cauterizar tudo. Em relação à laceração de septo, quando lacera de um lado só, não precisa fazer nada, né? Jacaré? Caiu um lenço aqui. Quando lacera dos dois lados, segura. Quando lacera dos dois lados, eu não deixo splint, o que eu faço é suturar a laceração. Então eu faço uma incisão de alívio. Eu faço uma incisão de alívio onde não vai ficar laceração,
Olha, a isso questão tudo, é essa conversa, é se vocês me permitem. Pode falar, doutor Alexandre. Alex, ó. Pô, isso é hora. Olha. Peraí, deixa eu ver se eu posso falar. Vocês não me deixam falar. Vocês fizeram a máfia aí e não me deixam falar. Certo? Toda a sua máfia. Palavra, chefe. Meu chefe, meu Deus do céu. É uma máfia nipônica que eu não posso falar nada. É o medo da crítica. Ó, é o seguinte, como tem delay, eu vou falando aqui, se vocês quiserem, vocês me tirem. Porém, o que acontece é o seguinte, essa discussão não tem muito sentido. O que é importante, se vocês me permitem, é o estudo da tomografia computadorizada. O estudo da tomografia, a única coisa que o cirurgião pode fazer é a mudança da arquitetura. Você estuda a tomografia computadorizada e planeja a operação, certo? Se você vai tirar caldo, tirar o corneto médio ou não, etc., é o estudo da arquitetura que determina isso. Não é você achar, você não acha nada, entendeu? Não existe esse negócio de achar. Isso é conversa de bar. Eu faço desse jeito porque é melhor. Não é isso. Você tem que fazer o que é necessário. O que acontece é que as pessoas não estudam a tomografia computadorizada na obstrução nasal. Então, isso é um absurdo. Outro dia, uma mesa redonda de septo, e os caras operam septo sem tomografia computadorizada, de vir para a cadeia, sabe? Entendeu? A única coisa que o cirurgião pode fazer é uma mudança da arquitetura. Então você tem que estudar a arquitetura e fazer as mudanças que são necessárias. Se vai tirar a cauda, não vai tirar a cauda, se vai. Isso é irrelevante. Você estuda o caso e faz o que o caso precisa. Não, perfeito, doutor Alexandre. Perfeito. A gente tem aqui o hábito, a rotina de solicitar tomografia para todos os pacientes, para a cirurgia de septo e corneto, tá? E assim, tesoura? Existem várias técnicas, né? Dentro da mesma técnica, cada cirurgião faz a sua variação. Então, é muito difícil você comparar e ter dado científico e dizer que só a análise da tomografia é o suficiente para você decidir entre operar alguma coisa ou não. Essa é a minha opinião. Tá? Então, a gente mora aqui em Santa Maria, tem 300 mil habitantes, e eu já estou há 11 anos aqui. Então, os meus resultados, eles estão na minha volta, né? Então, eu nunca tive um mau resultado por ressecar a cauda. Eu nunca tive um mau resultado por ressecar parcialmente a concha média, né? Mas eu já reoperei pacientes, assim como todo mundo, né? Que tiveram maus resultados quando se deixou cauda, quando se fez uma ressecção incompleta, entendeu? Então, falar do ponto de vista científico sobre turbinoplastia realmente é muito difícil, porque você não tem tem muita variação, né? Toda técnica cirúrgica é difícil de você comparar resultado, né? Mas já que você falou nesse ponto da parte científica, Fabrício, turbinoplastia é a única das técnicas de cirurgia nasal, a parte da concha inferior, a turbinoplastia é o que tem mais evidência mesmo de recuperação melhor, né?
Eu concordo com o Dr. Felipe que a tomografia é fundamental. Eu também, do meu ponto de vista, não existe fazer cirurgia nasal sem tomografia. Mas eu não acho que ela é a verdade absoluta, até porque nesse caso mesmo que você mostrou, a tomografia não mostrava um desvio septal tão relevante e do ponto de vista endoscópico ela tava meio ruim, né? E aí só para botar mais lenha na fogueira, ó, o Gerson Mas e a Camila Meotti falaram que sempre ressecam a cauda também, nunca se arrependeram. Não, eu acho que essas opiniões elas devem ser respeitadas, e o Dr. Schander que tem mais experiência do que todos nós juntos, mas como eu falei antes, assim, eu nunca tive um mau resultado por fazer a ressecção da cauda, né? Mas eu tenho alguns pacientes que tive que foram operados, enfim, de outros serviços, e tiveram um resultado ruim nesse aspecto, né? Tirando o outro corneto, que é a mesma coisa, né? Face metal e aqui a parte do osso. Agora a gente vai procurar a artéria aqui. Esse lado está um pouco mais fragmentado, o osso aqui, mas vai dar para achar igual. Olha, eu posso dizer que... Eu posso dizer... Pode falar, doutor Alexandre. Estamos lhe ouvindo. Aqui a gente já está vendo, né? Um ramo inferior e o outro ramo aqui em cima. Tá? Esse lado não ficou tão bonitinho aqui, tesouro? Deixa eu cortar aqui que fica melhor. Eu não estou fazendo nada de diferente que eu não faria se não tivesse transmissão, tá? Absolutamente nada de diferente aqui. Pois é, mas o que acontece... Mas eu posso pedir a opinião, então, do doutor? Eu vou falar um pouquinho. Faz só 40 anos que eu opero isso. Eu corto a cauda quando precisa e quando não precisa eu não corto. E eu não acho que o meu resultado é pior do que o resultado de ninguém. Então, por que que você vai tirar desnecessariamente? Não existe um argumento de uma cauda normal, você pegar e cortar ela. Isso é um argumento patético. Claro, o cara vai melhorar porque você fez outras coisas. Mas, puxa vida, se você tem uma cauda normal, você vai pegar e cortar ela, aonde que existe esse argumento? Vocês me desculpem, esse argumento é absolutamente patético. Na minha opinião, isso aí não tem o menor sentido. Você estuda o caso, você tem que estudar o caso, você tem que ver a endoscopia, eu concordo com o Marco 100%, nem sempre é coincidente, mas você não tem outra coisa para fazer... Certo? Você só tem essas duas coisas. Você tem que fazer essas duas coisas. Foi bom, pode bater. Fraquinho, né? Vai. Perfeito, seu Xande. Vai. Era isso que eu ia perguntar mesmo, Felipe. Que parâmetro, então, na endoscopia, quando você está operando, que você leva em consideração para a ressecção da cauda? Eu acho que as pessoas acabam ressecando na maior parte das vezes porque a indicação talvez tenha sido boa e a cauda já está mais inchada, mas... Qual parâmetro que você gosta de usar assim para olhar e falar, opa, essa eu vou ressecar, essa eu acho que tá num tamanho bom? Acho que a pergunta foi para o senhor, doutor Alexandre. Ou foi para mim? O doutor Felipe. Algodão? Aliás, deixa eu só tentar achar aqui. Um pouquinho melhor a artéria. Bom, pessoal, aqui então, ó, só para a gente observar. Então, um ramo inferior que está aqui, o outro ramo correndo por cima que está aqui. Tá? Não sei se está claro aí para vocês, mas aqui tá, dá para ver mais ou menos bem. Tá? Então, depois a gente vai cauterizar a origem dela, que é aqui. Tá bom? Algodão? Ok. Vamos deixar um algodãozinho aqui. Agora a gente vai colocar o retalho de volta aqui e
vamos para essa fossa nasal aqui. Deixa eu lateralizar um pouquinho. Ok. Pronto. Essa é a fossa nasal que tem o cisto, né? A gente vê o processo unciforme, a bulha ali atrás. Um aspecto relativamente normal, né? Doutor Alexandre? Tá me ouvindo? Um algodão grande? Tá me ouvindo, doutor Alexandre? Olha, a sua pergunta é excelente. Makoto, certo? Makoto fez uma pergunta muito boa e muito difícil de ser respondida. O que acontece é o seguinte: quando você olha na tomografia e a cauda avança para o sino faringe, isso é extremamente importante. Ou quando ela está muito grande e ocupa todo o sino faringe, você junta a imagem da tomografia com a imagem da sua endoscopia. Agora, quando ela avança para dentro, ela ultrapassa a coana e entra dentro do rinofaringe, realmente ela tem que ser ressecada, certo? Eu concordo. Ou quando ela é degenerada, quase que polipoide e ocupa o rinofaringe, ela também tem que ser recortada, certo? Por isso que é extremamente importante, por outro lado, que se faça a tomografia com vasoconstrição, sabe? E com o doente no melhor que ele pode estar. Ninguém tem esse cuidado de fazer isso. A tomografia, você tem que dizer para o seu doente, quando chamarem você para fazer a tomografia, você pinga remédio no seu nariz para você tirar a ciclagem. Se você pinga duas gotas de cada lado, ele vai levar 10 minutos para fazer a tomografia. Quando ele fizer, já está com vasoconstrição os dois lados, você pode comparar. E você junta isso ao seu exame endoscópico. Entenderam como é? Aí você decide se você corta ou não a cauda. Cortar a cauda é uma coisa que vem quando é necessário. Quando não é necessário, não existe nenhum argumento no mundo que faça isso. Isso é um negócio completamente absurdo falar isso. Doutor Alexandre, em relação ao seio maxilar, em relação àquele cisto que a gente viu ali, qual a sua conduta em relação a esse caso? Faquinha? Entupida bem? Bom, enquanto o doutor Alexandre responde, eu vou seguir o meu planejamento, tá, pessoal? A gente vai abrir, então, aqui um unciforme e remover aquele cisto do interior do seio maxilar. Certo? Você faria alguma coisa diferente aqui, Makoto? Não, acho que é isso mesmo, viu? Ok. Tesoura dentro nasal? Até porque ele não, como a gente comentou no começo, né, não é um seio doente, né? Mas como a gente está operando, é um cisto grande, vai que isso cresce, começa a dar problema no futuro, então já opera. Mas, novamente, né, não operaríamos o cisto por si só, né, sem outras indicações. Por si só, né? Ok. Isso aí. Então, eu estou tirando aqui o processo unciforme. Existem várias formas de tirar o processo unciforme, mais anterior, mais posterior. Eu acho que também isso aí é uma questão de treinamento de cada um. Jacaré? A tesoura de novo, vou cortar aqui o unciforme. Jacaré. Eu não tenho a menor ideia. Se
Se você tem um cisto desse aí enorme, que está aí dentro, e você está operando o doente, eu concordo com vocês dois, com você e com o Marcoto. Você já vai operar o doente, você vai lá e tira o cisto. Se for só o cisto, o doente não tem clínica nenhuma, como você vai operar um doente que não tem clínica nenhuma? Certo? Não tem cabimento, então nós estamos de acordo. Perfeito. Backbite? Se o pessoal quiser fazer algum comentário, alguma pergunta também, que está assistindo, backbite, isso. Então, eu costumo fazer assim, ó, o maxilar, especialmente nessa situação. Posso nasal bem estreitinho. Que é difícil até entrar com a pinça aqui. Aqui, pronto. Tem gente como de trás, o doutor Felipe, o Gerson tá falando aqui, ó, que aqui no sul, a gauchada toma vinho demais e dorme em decúbito dorsal. Com o tempo, a cauda do corneto edemacia. Brincadeiras à parte, bom senso sempre. Acho que, no final das contas, cada um fala de um jeito e a ideia é a mesma, né? Mas é importante ter controvérsia, assim, porque a gente aprende com as controvérsias, né? Se todo mundo pensar do mesmo jeito, as coisas não evoluem. Ó, vou chamar a atenção agora para essa parte da cirurgia, que eu tirei um ciforme e a gente já vê um ósseo ali. Mas é claro que esse ósseo ali não é o ósseo principal. Isso talvez seja até uma razão para esse seio não funcionar bem, porque talvez essa paciente esteja fazendo uma autorrecirculação, né? É bem provável que o ósseo principal esteja mais atrás aqui. Backbite? Vamos atrás dele, então. Em geral, eu consigo achar o ósseo principal, né? Vamos ver se hoje a gente consegue. Ai, fossa nasal estreitinho. Aí. Você costuma fazer de alguma forma diferente? Aí, Makoto, cirurgia do maxilar? Não, eu faço desse jeito também. Acho que técnica cirúrgica também técnica de cirurgia endoscópica, acho que é o que menos tem evidência mesmo, né? Até porque é difícil fazer estudo para comprovar isso. Acho que é legal a gente aprender as técnicas do pessoal mais experiente, a gente vê as maneiras que todo mundo faz e você acaba vendo o que é mais fácil na sua mão, o que tem melhor resultado, o que você adequa a técnica ao problema do paciente, né? É interessante isso daí. Backbite. Estou aqui tentando localizar o ósseo principal do maxilar. A gente tem uma backbite mais estreita, professor. Oi? Tem uma backbite mais estreita. Não, tá tranquilo. Tá tranquilo. Agora a gente acha ele. Vira a conversa. Tá mal. O que acontece é que não tem controvérsia nenhuma. Não existe nenhum argumento científico que justifique, nenhum argumento de nenhum tipo, nem científico, nem teórico, nem literário, que você corta uma cauda normal. Isso é simplesmente o fim do mundo. Ó. Vocês que estão cortando cauda normal, vocês estão fazendo uma coisa absolutamente desnecessária. Talvez os nossos pacientes... O que eu coloquei, doutor Felipe, é que provavelmente as cirurgias que a gente opera têm caudas alteradas, né? A questão que eu estou colocando é o quanto eu considero alterado, quanto você considera alterada, quanto o outro cirurgião considera alterado, né? Mas, via de regra, se a gente indicou cirurgia para obstrução nasal, ele tem uma concha alterada, né? É que bate. Um algodão? A brincadeira que eu já vi também é que o otorrino sempre acha que a concha está inchada, né? É difícil o otorrino olhar para uma concha e falar, ah, concha nasal normal. Até na tomografia é difícil de a gente definir, né? Tem pacientes que têm muita clínica e pouca alteração.
Né? Tem pacientes que têm muita alteração e tem pouca clínica. Isso a gente vê no dia a dia, né? Opa, deixa eu tirar aqui o algodão. É, aí eu acho que para a parte científica, aí realmente o estudo da aerodinâmica aí, né, do fluxo aéreo, seria bem interessante, né? A gente está, quem sabe no futuro a gente tenha mais dados em relação a isso, né? O Filipe fez uns estudos com isso, não foi? Com os italianos, em relação à aerodinâmica do... Aspirador de maxilar? Pode colocar? Vocês vejam que aquele ósseo lá secundário está bem evidente, mas o ósseo principal está difícil de achar aqui mesmo, sabe? Para o aspirador e me dá a backbite de novo. Fabrício, uma pergunta do Luiz Felipe Murad Tavares. Boa noite. Soro fisiológico morno ou na temperatura ambiente para lavagem nasal durante a cirurgia? A diferença em relação ao sangramento. E o Rogério Nunes, aqui de São Paulo, pergunta: sangramento tardio aumenta na turbinoplastia com caudas alteradas versus turbinectomia com cauda alterada? Acho que ele quis perguntar se na turbinoplastia, quando a gente aborda a cauda, dá menos sangramento do que na turbinectomia? O que você acha? Bom, não, aqui come curva. Em relação ao sangramento para turbinoplastia, quando tira a cauda, quando não tira, eu não vejo diferença, porque a grande diferença aqui é você justamente ligar a artéria, sabe? Então, quando você liga a artéria, a chance de você ter um sangramento pós-operatório significativo é pequena, né? Aliás, muito pequena, né? Porque o que sangra mesmo, se sangrar valendo, vai ser a artéria, né? O resto é babação. Minha backbite está mascando aqui. Olha, eu posso... Nós desenvolvemos hoje, que é o instrumento ou a maneira mais moderna que existe no mundo hoje. Nós desenvolvemos na Espanha, com dinheiro espanhol. Nós gastamos, para vocês terem uma ideia, 7 milhões de euros, certo? Para fazer um estudo de fluxo, que é o estudo de fluxo mais importante que foi feito até hoje, entendeu? Que é uma coisa que está sendo empregada em vários países da Europa hoje, você tem o desenho gráfico do ar com pressão, temperatura e umidade em cada segmento da fossa nasal. Isso foi feito com um estudo em 600 tomografias e com altos computadores, e eu levei uns 4 anos trabalhando com isso, e é uma coisa absolutamente extraordinária que em breve vai ser empregado no mundo todo, posso garantir para vocês. Isso que o senhor falou, Alexandre, é fluidodinâmica computacional? Isso, é CFD, né? Bom, pessoal, eu estava tentando encontrar o ósseo principal do maxilar aqui. Realmente está difícil, ele deve estar bem mais lateral. Ou superior aqui. Então a gente já vai abrir. Me dá backbite de tentar mais uma vez. Senão a gente já vai abrir então o maxilar. Já pega a tesoura de endonasal curva. Que não, Fabrício, acho que faltou a pergunta do Luiz Felipe em relação ao soro morno, né? Ou temperatura ambiente. Ah, sim. Eu tenho preferência por usar soro morno. Eu acho que fica... O processo de coagulação, ele fica melhor, né? Mas é difícil, às vezes, na logística da sala, né? A sala geralmente fica bem gelada,
e o pessoal vai e sai para aquecer e tal. Então às vezes fica difícil. Backbite? Ah, tesoura de... Mas eu prefiro soro morno. Ó, a ideia aqui era achar o hóspede principal, mas realmente legal. A gente acabou não encontrando. Então aqui, ó. Vou entrar com a tesoura aqui. Abriu. Rasgou para baixo aqui. Backbite. Deixa eu aproveitar então por enquanto. Ô Felipe, você acha que tem possibilidade da gente mudar a ideia de cirurgia com obstrução nasal com esses estudos aí que você tem feito com os espanhóis? Você pode dar um spoiler aí pra gente? Eu tô perguntando porque eu gosto muito desses estudos de CFD, sabe? Eu acho legal sempre divulgar as coisas daqui do Brasil que são feitas com brasileiros, né? O cisto, come pra frente. Que horas são? Temos que ir finalmente agora. Backbite. O pessoal, dá pra ver o cisto ali, né? Na região mais do recesso alveolar. Lá a gente vê o nervo infraorbitário. Tá? Deixa eu comer um pouquinho melhor aqui. Come pra... backbite. Aliás, me dá, come pra frente. Vocês têm estudado CFD aí, Makoto? Não, a gente não tem... Não sei se a gente não tem, mas eu nunca cheguei a conversar com o pessoal do diagnóstico por imagem pra gente fazer estudo em relação a isso, sabe? Mas eu já tinha lido bastante disso aí, eu acho bem interessante. Girafa. Bom, em relação ao cisto, vocês têm algum método preferencial para remover? Aqui eu estou entrando com a girafa. Vou tirar ele aqui. Ó, saiu um líquido até meio gorduroso, né? Maravilha, hein? Esse aqui todo mundo gosta, né? Esse vai para P. Essa parte aí a turma gosta. Parece que deve ter bastante colesterol aqui. Se tem alguma coisa assim para evitar... O Thiago te perguntou, Fabrício, se na maioria das vezes você come a concha média nas cirurgias para obstrução nasal. Não ocorre muita sinéquia? Não, porque eu faço um pós-operatório... assim, mais rígido, né? Bom, agora vai sair todo o cisto. Esse risco, ele realmente existe. Aqui está toda a lesão. Mas eu tenho cuidado com o pós-operatório. No primeiro pós-operatório, que eu faço com em torno de 5 dias, o paciente está mais sensível e tal, a gente não consegue muitas vezes... me dá uma black slick curva. Não consegue fazer uma limpeza muito boa. Mas no 14º ou adiante, daí sim, daí eu tenho esse cuidado. Não tem acontecido sinéquia não, mas realmente pode acontecer. Especialmente se você tiver uma laceração de septo, né? Ó, tá aí. Não sei se alguém faria alguma coisa diferente aqui, Makoto. Ô Fabrício, deixa eu perguntar uma coisa também. Você que teve uma... você tem a experiência daqui de São Paulo e aí do Sul. Você acha que o perfil nasal é diferente, assim, o padrão da concha inferior, da cavidade nasal? Você acha que tem diferença, por questão racial mesmo, né, de diferença étnica da população do Sul para daqui? Não, acho que não, Makoto. Já está bem misturada nossas populações, aí não vejo diferença não, viu? O que a gente tem bastante aqui é rinite idiopática pela variação de temperatura. Rinite idiopática, aquela por temperatura, umidade, né? Perfume.
mas que é uma característica uhum. curiosa daqui. E André, mas não que seja... Não que seja diferente, não. Não para, cara. Come para frente, não. Vou reduzir a concha média desse lado também. Peraí. Isso, tá bom. Deixa eu mexer. É porque fica um tá som. Aí. Vai. Agora deu certo. Ai, ai. Tudo certo, hein, Alexandre? Esse negócio do delay é uma coisa curiosa. Okay. O que acontece é o seguinte, eu opero... Não esquenta com o delay, não. Começa a falar que a gente vai escutando, não tem estresse, não. Eu operei no mundo inteiro. Eu já operei no Oriente, no Ocidente, na América Latina, em tudo quanto é lugar que você pode imaginar, entendeu? Eu faço isso desde os meus 27 anos que eu estou nesse mundo afora aí. E eu posso afirmar que o ser humano por dentro é tudo igual. Não, eu quero falar. Embora o japonês ache que ele é superior aos outros, eu não acho. Não, eu por dentro, os japoneses são igualzinho a gente. Que soro? Pode deixar. Bom, pessoal, agora eu vou fazer as cauterizações. Aliás, você tinha falado em conversa de mesa de bar, qual que é a sua aí? Algodão? Ok. Peraí, você perguntou pra mim, Maroto, qual é a minha conversa? Quanto tá o papel? 20, pode botar 25? Não, Felipe, qual é a sua bebida aí? Ó, pessoal, então eu vou cauterizar agora o pedido da Eu tô da tomando terra, uma cervejinha. Eu tô tomando uma cervejinha. Vocês estão de sacanagem aqui. Comigo, né? Vocês estão de sacanagem comigo, né? Se você quiser vir, você está convidado. Eu tô tomando cerveja também, acho que eu já tô na quarta long neck aqui. Tá, pessoal, vamos voltar para a cirurgia, por favor. Vamos voltar para a cirurgia, ainda. Por favor. Já falei, você é um alcoólatra inveterado. Para variar, não tá funcionando. Cautério, não tá funcionando. Vamos ver se tá agora. Não, não tá funcionando. Fabrício, o Gerson está te perguntando, na opinião nossa aqui, né? O cisto de seio maxilar tem origem por patologia do ósteo ou do antro do maxilar? Pode repetir, Makoto? O Gerson Mas perguntou se você acha que o cisto do seio maxilar é um problema do ósteo do seio ou é um problema lá do antro do seio? Eu penso que é um problema do funcionamento, do ósseo dele, né? Tanto que a maior parte deles fica no recesso alveolar. Porque quando o ósseo não funciona, é onde vai parar. Secreção, né? Processo inflamatório. Né? Não, o cisto, por si só, ele é um sinal de que o seio não funciona bem, né? Se ele não funciona bem, o que não funciona é o ósseo, na minha opinião, né? Vamos? Deu? Trocou? Se eu não pegar, eu vou trocar. Pra ver se eu já não, deixa eu ver. Vou lá pra frouxo. E essa é o... Só tá um probleminha no cautério pra variar? Não tenho certeza disso, não, que você falou.
ver se vai funcionar o cautério agora. Não. O que, que o senhor acha, Felipe? Alguém já vai pegar o ósseo pode estar tudo perfeito. O cisto, a fisiopatologia do cisto. Oi? Não é a fisiopatologia da rinocerite, são duas coisas completamente diferentes. Pronto, deu? Não, o cisto pode ser uma glândula submucosa, uma glândula submucosa que o orifício dela se entupiu e formou um cisto. E isso não tem nada que ver, você cansa de ver cistos em tomografias de indivíduos absolutamente normais. De quem? O Cristiano Carneiro está te elogiando aí, viu, Fabrício? Ô, Cristiano, beleza? Obrigado por participar aí, Gil. E o Thiago Vale fala o seguinte, que na nossa prática aqui no Nordeste, que está aqui? Poucos abordam a concha média ou fazem turbinoplastia. 99% das cirurgias do dia a dia são turbinectomia parcial. Você sabe que eu acho que... A técnica, na verdade, é que você consegue fazer melhor, né? Todo mundo tem resultado bom. Essa aqui, na verdade, é uma variação que vocês perceberam que dá mais trabalho, a curva de aprendizado é maior, né? Para o residente é mais difícil de aprender a fazer essa técnica. Concordo, viu, Fabrício, até para o Thiago Vale. Thiago, acho que a grande diferença é que o pós-operatório é muito mais tranquilo com turbinoplastia, viu? Não forma uma crosta. Você só precisa aspirar, né, um meato inferior no pós-operatório, que forma uma secreção um pouquinho mais espessa, assim, sabe? Tem que pegar os azuis. Mas é bem melhor. O que a literatura diz é que quando você faz a turbinoplastia, você preserva mais a função do nariz, né? Porque melhor... Continua bom o transporte mucociliar, coisa que quando você faz a turbinectomia, ele altera mais, né? Porque tem uma área cruenta maior, tem uma cauterização maior. E o Gerson Mas pergunta para o Dr. Felipe, faria abordagem por fossa canina nesses cistos? Jacaré? Eu não tenho a menor ideia do que é fossa canina. Quer dizer, por Caldeolux, você está falando? É Caldeolux, né, doutor Alexandre? Caldeolux. Seria um mini, né? Porque faria. Acho que o que o Gerson quis dizer é fazer uma punção aqui por via sublabial, perto. Fossa canina é do lado da raiz do canino? E você com a punção, pessoal, como se fosse um trocáter mesmo, você entra no seio, estoura o cisto e resolve. Tesoura. É, certo. É que faz... Ô, doutor Alexandre. Faz muitos anos que eu não ouço falar nisso. Agora... Ô, doutor Alexandre. O que o senhor acha dessa cauda aqui? Agora eu entendi. A fossa canina onde a gente fazia o Caldeolux. O que o senhor acha dessa cauda aqui? Olha, tá vendo essa cauda? Então, pois é. Essa cauda aí. Essa cauda, a cauda tá degenerada. Tá vendo que é a degeneração por hipoidéia? Você tá vendo que é uma degeneração por hipoidéia. Certo. Certo? Ó. Certo? Ou seja, essa mucosa toda não está funcionando. Ela pode secretar e você pode ver que ela ultrapassa a coana. É exatamente o que eu estava falando. Ela ultrapassa a coana. Então, legal. Você tem que cortar ela.
Você tem argumento para fazer isso. Se ela está normal, você não tem que cortar ela. Ora, será? Tá claro ou quer que eu desenhe? Eu acho que eu indico muito bem a cirurgia. É que eu acho que a maior parte dos pacientes que a gente indica tem essa cauda, sabe? É, exatamente. Ó, então aqui na cauda realmente fica uma área cruenta. É, o que acontece? Isso aqui é uma... O que acontece é que eu não tenho muito esses doentes. Eu trabalho hoje em dia. Meu pessoal que trabalha com isso, eu na maior parte das vezes eu trabalho com Pode câncer. Eu trabalho com câncer ou com doença grave. É o que sobrou para mim. Tô velho. Para mim só sobrou isso. Não sobrou mais nada. Segura. Esse aqui não é o bolinha, né? Não está indo bem. Ok, então aqui na cauda está cauterizado. O retalho de mucosa ele desceu aqui. E aqui na cabeça, dá para perceber que ficou um espaço aqui, né? O doutor Alexandre falava também que aqui, se você só aproximar, é o suficiente. Jacaré? O que acontece às vezes é que acaba formando uma crosta meio grande aqui. Nesse caso não, porque está a borda bem aproximada. Então nessa situação aqui, eu penso que não precisaria suturar. Agora eu vou cauterizar aqui a concha média. Bota o aspirador. Não, pode deixar assim. Não, eu tirei já. Vamos começar aqui. Esse aspecto ele realmente não fica uma crosta maior aqui na concha média, mas em relação a essa sensação de congestão, acho que isso faz diferença no pós-operatório, sabe? Aqui cauterizou um pouquinho o dorso. Isso aqui é um lugar que a gente vai ter que cuidar para não formar sinec assim. Tá? Um algodão. É, você tem algum parâmetro, Fabrício, assim, para pensar nessa restrição da concha média? Você tenta deixar no limite superior da concha inferior, um pouco mais para cima? Qual que é a sua ideia? É, não tem um parâmetro fixo, porque a anatomia varia bastante, né, Makoto? Mas sim. Eu procuro não ser muito agressivo. E a própria cauterização depois faz uma fibrose, isso diminui a área de parênquima da concha média, que já é pequena, na verdade, né? Mas não tem um parâmetro muito específico, não, sabe? Depende muito do lado também, né? Se tem uma, às vezes você tem conchas grandes de um lado, pequenas do outro, conforme o desvio, né? Ó, vamos cauterizar então aqui o outro lado, vamos levar o retalho de novo. Um outro algodão. Vou tirar o algodão que estava lá. Ok, botar o algodão aqui. Aspirar em cima. Só dobra para mim, para ele não puxar o algodão junto. Dobra. Solta. Dobra. Ok. Agora vamos queimar. Esse cautério ele aspira junto, então dá uma facilitada, sabe? Em relação à fumaça. Deixa eu trocar a posição da câmera aqui, dá um aspirador. Deixa eu só mostrar aqui. Ó, então uma artéria aqui, a outra em cima. Tá? Elas estão vindo desse tronco comum aqui. Não sei se dá para perceber o tronco ali. Então ali que a gente vai queimar. Uhum, um pouquinho tá de sangue, ótimo. Mas não tem problema.
Jacaré. Vou tirar aqui. Reposicionar o retalho. Eu particularmente estou achando que está meio grande ainda. O corneto, pelo que acho que está ok. É, vamos ver a cauda, então, desse lado? A pergunta é a seguinte. Olha aí a cauda. É, por que que você liga essa artéria aí? Por que todo esse sacrifício? Para não sangrar no pós-operatório. O senhor... Puxa vida. Quando você liga... liga essa artéria, você obrigatoriamente... Você obrigatoriamente faz uma paracipatectomia. Faz uma paracipatectomia. Porque os filetes do olfatório são distribuídos entre os ramos... Verdade. Dos ramos que entram dentro do nariz, da nasal posterior e da naso septal. Então, sempre que você faz uma paracipatectomia, e eu publiquei isso, sempre que você liga essas artérias, eu publiquei isso em revista internacional. Você sempre tem uma diminuição do parasimpático. Então, se o doente vive num lugar seco, quando você liga essa artéria, você, além de diminuir o corneto, você vai fazer uma paracipatectomia, então o nariz dele vai ficar muito mais seco. Então tem que prestar atenção nisso. Porque não é uma coisa de pensar, é só ligar a artéria. Você está fazendo uma paracipatectomia. Certo? Então, se o indivíduo morar em Brasília, por exemplo, a vida dele vai virar um inferno. Certo? Você não tem a dúvida disso? Na teoria... Acho que é um ótimo ponto de vista mesmo. É, na teoria isso faz todo sentido, sabe? Mas eu tenho pacientes que moram em todo lugar do Brasil. Em Brasília, aliás, eu já fui para Brasília fazer essa cirurgia. No Texas, que é um lugar que tem bastante rinite também, isso não se confirma do ponto de vista fisiopatológico, sabe? Mas que é feita uma parasimpatectomia, sem dúvida, né? Baseado parasimpático no quê? Você tem que ter os casos controlados, você tem que ter pré e pós-operatório, segmento a médio prazo, segmento mais ou menos, não é... Mas o que eu tô falando, tem que ter controle dessas coisas. É baseado nisso. Controle de tudo. Eu operei tantos casos assim. Os casos eram assim antes. Os casos é médio. Os casos é não sei o quê. Não é desse jeito. Porque eu faço isso há muitos anos. O que acontece é que eu documento tudo. Eu tenho tudo documentado. Nos meus últimos 30 anos eu controlo todos os meus doentes. Tenho tomografia pré-operatória, pós-operatória e controle. Então, só eu que tenho que ter isso. As pessoas podem emitir a opinião que elas quiserem e pronto, acabou. Aí eu opero e dá certo. Certo? Não, exato, perfeito, Alexandre. A questão é que eu fiz a residência com o senhor, né? E eu acabei tomando isso por rotina, né? Então, eu também gravo 100% das minhas cirurgias. Tenho controle pré e pós-operatório de todos os pacientes, né? E é claro que alguns pacientes a gente perde segmento depois de alguns anos, né? Mas eu tenho uma paciente, por exemplo, que morava no Texas, agora não mora mais, que eu, inclusive, operei em São Paulo, foi a minha última paciente. Operei ela em 2009. E a gente acabou ficando com contato, enfim. Mas eu faço exatamente como o senhor faz, aliás, eu aprendi com o senhor. Então, esse controle, a gravação das cirurgias, os residentes sabem aqui, gravação da cirurgia, controle pós-operatório, pré-operatório, gravação do exame,
Tudo isso a gente faz aqui, então eu não estou dando uma opinião porque eu acho. Assim como o senhor não está dando uma opinião porque o senhor acha. Né? Mas eu também não estou dando. Senhor? É, mas talvez o perfil de paciente seja diferente, né, concordo. Fabrício? Acho que o Felipe tem razão nisso aí, porque isso daí é uma neurectomia super seletiva, né, que você está fazendo. Só que se considerar que os pacientes que vão fazer essa cirurgia por obstrução nasal geralmente tem uma rinite associada, talvez haja uma melhora mesmo do quadro da rinite por causa da neurectomia, né? Se pegar o perfil de paciente do Felipe, que é mais tumor, mais essas coisas mais graves, aí a ressecção ampla associada a essa neurectomia realmente causa um problema para os pacientes dele, né? É, mas você sabe, Makoto e doutor Alexandre, se a neurectomia do Vidiano fosse uma cirurgia... O Makoto está sendo ponderado, considerando que ele é um indivíduo de ascendência nipônica, eu não poderia esperar outra coisa. Ó, pessoal, só fazendo um parênteses aqui, agora eu vou suturar o septo, e aqui é uma dica em relação à agulha, não sei se vocês estão conseguindo ver, que ela fica reta na sua metade proximal e fica a ponta só curva, tá? Agora a gente vai ver no endoscópio que isso facilita para a hora de suturar o septo. Tá bem? E, aliás, para dar qualquer ponto dentro do nariz, né? Isso. Mas aproveitando esse gancho aí da neurectomia, se a cirurgia fosse tão positiva assim, por que que hoje dificilmente alguém faz neurectomia do Vidiano para rinite? Não sei se o doutor Alexandre tem feito ainda. Vocês fazem aí, Makoto? Cara, é difícil, viu? Eu acho que nos últimos 3 anos eu fiz em 2 pacientes isso. O problema é o resultado de longo prazo, né? Que talvez não se sustente muito, né? Os pacientes que eu fiz, só para comentar, são pacientes que já tinham feito septo com concha, né, septo turbinoplastia, e tinha uma queixa de coriza muito intensa, sabe? Aí a neurectomia ajudou, pelo menos nesse curto prazo assim, tem ajudado. Vamos ver daqui 5 anos, né, como é que vai ficar. A questão da agulha que eu estava comentando é que daí você empurra ela aqui e puxa pelo fio, você não precisa dar a volta lá atrás, entendeu? Legal. Agora a gente vai fazer um colchoneiro só que lá dentro do nariz. Eu costumo sugerir essas suturas, se for jacaré, para os residentes tentarem também. Porque é assim que a gente consegue, por exemplo, corrigir uma perfuração de septo, se ela fica uma laceração bilateral, que eu acho que alguém tinha perguntado, né? Isso. Aliás, aproveitando, ó, o Gerson Mas deu uma dica aqui, que quando o retalho não se assenta bem sobre a origem do osso conchal, nesses casos a dica é usar um formão e escopar a parte óssea, junto à cabeça do corneto. E o Cris Carneiro perguntou, qual que é o fio mesmo que você tá usando? Esse aqui é um Catigu 2.0, o ideal é com agulha 17, né? Mas aqui a gente não tem, é uma agulha de 20 milímetros. Ela é um pouquinho mais comprida, mas dá igual. Jacaré? Isso. Doutor Alexandre, o senhor está me ouvindo? Desculpa aí, mas vocês conversaram sobre a
será, não sei se foi sobre a parasitectomia, mas o meu computador cortou e eu vi que o Makoto fez um comentário e tudo mais. Vocês se incomodam de tocar nesse assunto de novo para que eu... De forma alguma, doutor Alexandre, de forma alguma. Ah, como é um prazer. A gente tem dúvida do... Eu, pelo menos, tenho dúvida do resultado de longo prazo para simpatectomia, né? A pergunta é, o senhor acha que vale a pena, em alguma situação, fazer a parasimpatectomia nesses casos de rinite? Eu tenho uma experiência mais ou menos grande com isso. Eu trabalhei com o nervo vidiano há muitos anos atrás e publiquei alguns artigos sobre o nervo vidiano, inclusive na Revista Brasileira de Otorrino. O resultado a longo prazo nunca foi bom. O que acontece é que em todas as rinites secretomotoras, nós ligamos a artéria e o resultado é muito bom num tempo imediato, certo? E depois vai diminuindo, com o passar dos anos ele vai diminuindo porque realmente existe uma reinervação. Não volta a ser como era antes. E eu ainda acho que é muito bom fazer. Então, nas rinites secretomotoras, nós operamos septo e corneto e fazemos a ligatura da esfenopalatina. Legal. O Rogério Nunes, antes do senhor falar, ele tinha comentado sobre olho seco nessa situação. O senhor costuma ter muito isso nos pacientes? É que, na verdade, até corrigindo, o Nunes estava falando da neurectomia do vidiano mesmo, e quando a gente pega no forame, não é bem a do vidiano, né? É uma seletiva, né? Exatamente por causa do olho seco, que nós passamos, em vez de fazer... Eu só uso a neurectomia do vidiano, e eu ainda faço, em algias crânio-faciais com fenômenos vasomotores. Certo? Agora tu vai segurar esse aqui, tá? Ah, legal. Espera, traciona aqui. Já tô fazendo ponto aqui para finalizar a sutura do septo. Puxa, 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 solta. Então, a gente prefere fazer a ligadura da esfenopalatina exatamente para não ter esse inconveniente. Porém, eu também posso dizer por experiência própria que essa diminuição do lacrimejamento, ela fica por 3 a 6 meses e depois volta. Tesouro? Na neurectomia do vidiano. Pode ser. Soro? Legal, obrigado, viu? Me dá um categoria 4. Hoje, aproveitando aqui, o Gerson Massa está te parabenizando, viu, Fabrício, pela iniciativa. Acabou a cerveja. Realmente é uma iniciativa fantástica, corajosa, né? O cara, em vez de vir aqui em casa... Parabéns, cara. Fora de série. Obrigado, Gerson. Obrigado pela participação aí. Eu vou... A gente já está nos finalmente, mas assim, ó, tá vendo que essa incisão aqui ficou meio distante aqui?
Eu vou fazer uma sutura aqui na cabeça do corneto. Usando o mesmo princípio, na verdade. Deixar a agulha mais retinha. Para poder fazer a curva ali. O objetivo aqui é a gente testar a ferramenta. Então até o pessoal que se inscreveu, e desde já agradeço aos que estiveram com a gente, ou quem ainda está com a gente. E depois a gente vai enviar um formulário para fazer uma avaliação da ferramenta em si. Se vocês acham que ela é válida, se vocês acharam interessante, se a qualidade do vídeo, do áudio estava boa, se ela valeria a pena ser implementada em algumas situações específicas de ensino, né? Traciona um pouquinho só. Então, esse é um dos pontos também, né? E claro, ela como, acho que como ferramenta, né, de auxiliar, ela me pareceu uma ferramenta boa, porque aqui se sangra tem que resolver, se o fio enrola tem que resolver, se o cautério não funciona tem que trocar o cautério, se alguém não concorda com a sua técnica, não, aí não, né, aí não vai ter gente olhando, mas... Isso aí também faz parte, eu acho que... Não vai ter gente olhando. Foi uma boa discussão. Isso aí também faz parte, eu acho que... Não vai ter gente olhando. Foi uma boa discussão. Isso aí também faz parte, eu acho que... Não vai ter gente olhando. Foi uma boa discussão. Isso aí também faz parte. Acho que alguém abriu o microfone aí. Nós estamos quase no fim aqui já, pessoal. Traciona esse aqui, a loma. Já cai? Vou dar esse pontinho aqui na cabeça do corneto. Puxa, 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 solta. Pode soltar. Último nó aqui. E a gente vai revisar, tirar o algodão ainda que está na concha média. Esse é um aspecto importante também que a gente tem que prestar atenção, né? Olha, antes de... Segura aqui. Ninguém me deixa falar, certo? Ninguém me deixa falar. Puxa, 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 solta. Impressionante essa máfia que fizeram, o sulista com esse japonês infiltrado. Tesoura cega. O que acontece é o seguinte, eu acho extraordinário. Você fazer uma operação dessa, que é uma operação de todo dia, e ao vivo, para todo mundo ver a realidade das coisas, eu acho espetacular. Eu acho que a sua iniciativa foi fantástica. Obrigado, doutor Alexandre. Concordo totalmente. Quando a cirurgia foi idealizada, assim, eu falei, a primeira pessoa com quem eu falei foi o Dr. Alexandre, né? Foi onde eu fiz a minha residência, onde eu aprendi, eu aprendi o otorrino e aprendi não só o otorrino, mas como ser um bom profissional, como ser um bom médico, como atentar aos detalhes, como registrar as coisas, né? E tudo isso eu devo ao Dr. Alexandre, que me acolheu aí em São Paulo. E eu conheço o Dr. Alexandre desde 2003. Caiu aqui. Então, eu caiu. Já sabia que a gente teria um bom bate-papo. Caiu. E troca de ideias no estilo Dr. Alexandre. Mas eu agradeço demais aí a participação de vocês e todo esse tempo que vocês estiveram juntos aí. Tá? Bom, maxilar aberto. Cisto removido, tá? Redução da concha média, a turbinoplastia realizada, tá? A septoplastia com a sutura, tá? Aqui a cauterização da cauda. Vejam que, embora sangrou bastante durante a cirurgia, todas as nossas cirurgias têm terminado assim, né?
sequinhas. Isso aí eu acho que o ácido tranexâmico ajuda. Tá? Aqui do outro lado. Tá? Concha inferior, ficou um bom espaço. Aqui ficou o nó. Eu preferi deixar o nó do lado de cá. Tá? A concha média reduzida. Se fizer uma cineca aqui com o septo, não tem problema. Eu acho que do ponto de vista funcional, é a cirurgia que eu teria feito, independente de transmissão, eu acho que o resultado ficou bom. Tá? Deixa eu sair aqui. Vocês dão uma revisada aqui, por favor? No aspirar a garganta, né? Não, eu tenho certeza, o resultado está excelente. Parabéns pela iniciativa. Eu sei que você é muito ativo nisso agora do ensino médico. Seus residentes gostam muito de você, você tem inserção na graduação, tudo, né? Então, isso que você fez hoje, além da iniciativa excelente, é de uma coragem absurda. E mostrar o dia a dia é sempre mais difícil, né? Porque quando a gente mostra no congresso, você está vídeo editado, só mostra a parte bonita. Você não, você mostrou o que é o dia a dia mesmo. Isso é, tá de parabéns absurdo. Joia, obrigado. Eu só vou precisar fazer uns agradecimentos aqui, pessoal, para registrar. Primeiro, de vocês dois, doutor Alexandre. A gente tinha combinado, né, quando não deixar o doutor Alexandre falar. Não, estou brincando. Só rapidamente, então, agradecer a vocês dois. Agradecer demais a vocês dois, doutor Alexandre, meu chefe, doutor Makoto. Sem dúvida, são dois grandes formadores de residentes, de conhecimento. O Makoto sempre disponível para dar aula, o doutor Alexandre difundindo conhecimento já há muitos anos. Gostaria de agradecer também à Universidade Federal de Santa Maria, a gerência de ensino e pesquisa aqui da nossa universidade, doutora Beatriz, doutor Gustavo, a superintendência, a equipe de TI, ao Núcleo de Tecnologia e Educação, que nos deu apoio também, ao Jean e ao Ronaldo, ao doutor Eduardo Correia, anestesista, e a residente era a Thaís. Agora é a Ana, que conduziram bem a nossa anestesia. Aos nossos residentes, que me auxiliaram aqui, a Thaís e a Aloma, mas estou todo mundo aqui, Maria, R1, Andressa e Amanda. Ao João, que cuidou aqui do software, a Laura Mota, que cuidou das inscrições, a Luciana Franco, que também ajudou na comunicação visual, tá? Ao pessoal da PUC, né, Gerson, e fizeram um teste comigo, a Carla e o Eduardo Anes, né? Ao pessoal da enfermagem aqui, que nos ajudou bastante, tá? E a todos os participantes. Então, Makoto e doutor Alexandre, vou deixar a palavra final para vocês aí. Pode ser doutor Alexandre primeiro, e aí a gente encerra a nossa transmissão. E eu mais uma vez agradeço a vocês pela participação. Seu microfone está desligado, doutor Alexandre. A equipe de TI aí do doutor Alexandre, o André, o Alex também, obrigado, viu? Makoto, acho que você pode falar então até o doutor Alexandre voltar? Claro, claro, é um prazer. Cara, de novo, foi um prazer imenso estar com vocês dois. Vocês são dois ótimos otorrinos, ótimos cirurgiões, então acho que assim como a audiência, eu aprendi muito com vocês aqui. Parabenizar pela iniciativa. Eu estou recebendo o WhatsApp aqui, Fabrício, de uns amigos aqui de São Paulo
todos elogiando. Foi um prazer imenso. Foi fora de série, cara. Parabéns mesmo. Vocês são dois ótimos socorrinhos, ótimos. E o Alex, só pra finalizar, o Alex Filippo falou que foi tudo legal, mas você papou o septo e a concha do R2 aí no seu serviço. Eu tô recebendo o obrigado, viu, pelo convite. Eles me olharam nesse exato instante. Todos elogiando. Foi um prazer imenso. Foi fora de série, cara. Parabéns mesmo. Obrigado, Makoto. Doutor Alexandre? Obrigado, nesse exato instante. Como se vocês estão me escutando? Foi fora de série, cara. Vocês estão falar, me escutando aí, será? Pode falar, doutor Alexandre. Estamos. Obrigado, Makoto. Doutor Alexandre? Você está me escutando?